pertinho. Vai, farolzinho, colabora, deixa nós andar que nós precisa, gato. Vai, vai, vai. Abriu! Abre o farol, bora! Que eu não vou passar o sinal vermelho só em cima de você, cara. Eu até passo o sinal vermelho, mas eu tenho consciência, mano. Você tem privilégio, você tem que ir na frente, vai lá. Pronto, bora. Não era Pedro Costa lá embaixo, né, velho? Vamos! É, você vê, todo mundo ralando, cara. A vida não é fácil pra ninguém, não. De um jeito ou de outro, todo mundo tá na mesma. Bora! Bora, meu Deus, abriu! Lá na Independência, beleza. Devia ter ido por dentro do posto, meu. Peguei errado, não, rolezinho, mano. Vai atrasar um pra um baralho, rolezinho. Por que eu devia ter ido pra dentro do posto, viu? Abre um farol e fecha o outro, meu. Sai pra atrasar lá do prefeitura. Isso é legal pra caralho, viu? Ei, mano, vocês acham que chama atenção pra caramba? É S1000 com boleto de entregador nas costas? Meu, os carros passam tudo do lado olhando. Pegar Dutra de novo? Não, não vou. Eu vou subir logo ali embaixo. Vou pra cá. Oh, caraca. GPS, hein, velho? É, eu sou vacilão do GPS, gente. Vai acostumando. Só vou fazer um barulhinho legal. Ai, ai. Mas alguém aí se atrapalha com GPS igual eu, mano? Eu sou vacilão do GPS, velho. Vocês não tem noção, mano. Eu
hora em cima da hora, cara. Às vezes ele tá mandando vir aqui, eu vou virar lá na frente. Às vezes é o contrário, eu viro aqui, ele tá mandando virar lá na frente. Eu sou o vacilão do GPS. Ah, um dia eu aprendo a usar essa bagaça. Dia de igreja também, verdade, verdade, garotinho. Vira à esquerda. Uau, essa daqui veio longe. Virar, vou reto. Tá, tio, já entendi, vai lá. Acelerou, chegou. Ah, esse prédio aqui. Entrada é aqui? Será? Tá zoeira que não tem uma. Não? 590. Não tem uma portaria nesse negócio? É aqui mesmo. Mano, sério que não tem uma por... Ah, ali... Pronto, achou. Bora lá. Apartamento 22. Não tem bloco, mano.
Mas que cazzo? Thank you.